Piauí, na equipe do Real, ali o Abuda, Zé, Abuda, toca a bola a equipe do Vitória. O Maicon Assis fez a tabela, devolveu na Buda. Aí o passe no meio pro Macário dentro da área, bateu pro gol! O Vitória arrumou uma trama pelo lado direito. Agora quem tenta a resposta é o Porto. A Buda só na bola. Limpo na bola. Na primeira divisão, na Série A. E lá vem o Branco. Marcudinho invadiu a grande área por baixo da bola. Chega a Buda. A Desportiva chega a 11, o Real Noroeste 10, o Vitória fica com 8 pontos na quinta colocação. A Buda manda pra frente. Para fechar, até a Marina e Milena. Olha agora o Rio Branco, pela ala direita. Antecipação da Buda. O Arthur Gomes Abelo mandou seguir. A Buda levanta a cabeça, inverte a jogada.